O prédio do prefeito de São Bernardo, o senhor Orlando Morando, sofreu um arrastão nesta semana. Porém, nova informação é de que os assaltantes chegaram, Fernando, veja você, a alugar um apartamento no condomínio para poder fazer isso. Coisa inacreditável. Bom, vamos conferir. Vamos ver como é que foi. Eu vou chamar agora o nosso repórter, o Matias Gaudi, para nos contar como foi esse caso que não é fake news é. embora pareça roda aí na tela o grupo de assaltantes que fez um arrastão em um condomínio de luxo em São Bernardo do Campo nesta quarta-feira estava morando em um apartamento alugado no mesmo local há cerca de um mês. O prédio fica no bairro Chácara Inglesa, em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. No condomínio, mora o prefeito da cidade, Orlando Morando. Segundo a polícia, eles usaram documentos falsos para poder fazer a locação de um apartamento no terceiro andar. Durante o tempo em que moraram no prédio, os criminosos não usavam elevadores. O que a polícia acredita que tenha sido uma estratégia do grupo. Durante esse período, os assaltantes moradores tinham controle de acesso ao condomínio pela garagem. Foi dessa maneira que os quatro assaltantes entraram com um carro branco, que a polícia acredita que tenha sido clonado, na manhã desta quarta. O grupo entrou em cinco apartamentos, sendo que um deles era unificado por dois, ocupando um andar inteiro. Sete pessoas foram dominadas e amarradas pelos criminosos, entre moradores e funcionários. O grupo roubou joias e dinheiro das famílias. Cujo montante ainda não foi informado à polícia.